Olá, sejam bem-vindos à nossa aula de FreeCAD CAM. Na aula de hoje, nós vamos aprender a utilizar a ferramenta de perfuração. A ferramenta de furação no FreeCAD CAM, ela tem por objetivo realizar furação na peça em locais onde seja utilizado brocas. Para isso, nós vamos primeiro selecionar a ferramenta. Observe que não é necessário selecionar os locais onde existem as furações, pois o programa detectará todos os círculos que existem na peça e oferecerá uma lista para que você possa selecionar os furos que farão parte desse processo de furação. Clicando na ferramenta furação, você selecionará primeiro a ferramenta que irá furar, no nosso caso, uma broca de 3 mm. Depois, nós podemos clicar na parte de geometria base e selecionar os furos aos quais utilizaremos essa ferramenta. Eu vou desmarcar todos os furos que não são necessários ser feito com essa broca. Pronto, todos os furos que serão feitos com essa broca foram selecionados. Muitas vezes, quando nossa peça possui rebaixo, nós precisamos selecionar manualmente a profundidade de furação, pois o programa irá utilizar o furo mais raso como base. Para isso, nós vamos na guia Profundidades e clicamos no pontinho azul no item Profundidade Final. Colocaremos a profundidade do furo na peça, no nosso caso, menos 12 mm. Clicamos no botão OK e mandamos aplicar. Observe que as linhas de furação agora vão até o final. Agora, nós vamos na operação para determinar detalhes dessa operação. Nós podemos adicionar um mecanismo de resfriamento. No nosso caso, vamos deixar sem essa opção. Podemos utilizar perfuração pica-pau, clicando aqui em debicar. E aqui o programa calculará automaticamente o quanto ela tem que dar de profundidade e retrair a cada ciclo. Também podemos colocar um tempo de permanência. Observe que tanto a furação pica-pau quanto a deixar a broca algum tempo no furo, ela serve para quebra de cavaco. Então você deve selecionar uma das duas operações. Aqui embaixo nós selecionamos a extensão da profundidade final. Observe que como uma broca tem uma ponta, essa ponta fará com que haja um cone no final do furo. Quando se trata de um furo passante, você pode selecionar para que ela passe a ponta da broca ou passe duas vezes a ponta da broca para garantir que o furo fique totalmente aberto. Uma vez selecionadas todas as opções, vamos aplicar e clicar no botão OK. Agora, nós vamos simular para ver como fica a peça. Clicando na simulação, clicamos no botão Play e vemos a perfuração. Bom, pessoal, por hoje é só e até a próxima aula.